Eu tive que desaprender a gostar tanto de você. Como é que você faz assim? Que faz assim? Fala assim. Calma aí, deixa eu fazer de novo. Por que você faz assim? Não fala assim de mim. Obrigado. Não fala assim de mim. O agudo, vai. Eu sei que chora, mas insere não me deu toda a nossa história. Meu Deus, eu pedi tanto pra não ir embora. Tenho que seguir meu caminho agora. Mas tenho que seguir meu caminho agora. Eu tive que desaprender a gostar tanto de você. Como vocês viram no início do mês, eu visitei a Zumbizone do PUBG Mobile aqui em São Paulo e fui atrás do antídoto anti-infecção zumbi. Mas não fui feliz. Fui infectado, tô fudido. Mas, independente de qualquer coisa, o programa vai ser tocado, mesmo eu estando assim. E você já pode aproveitar e baixar aí no QR Code o PUBG Mobile e buscar a cura dentro do jogo, para você não ficar que nem eu. PUBG Mobile é o maior Battle Royale do mundo. Você pode jogar nesse modo zumbi contra 99 pessoas em busca de sobrevivência. E você ainda pode jogar com teus amigos, formando quatro pessoas versus todos os outros. São 100 cabeças, né, no total, né? 100 cabeças jogando ali full time, bagulho de zumbi tentando sobrevivência. Tá maluco? Baixa aí, pô, no modo zumbi. Joga no modo zumbi. Absurdo, hein? Jogo absurdo. Zumbizone, PUBG Mobile. Caralho. Tem caralho na letra? Tem caralho na tua letra? Ai, caralho, tem uma que tem. Caralho, minha cabeça. Ah, tá, não, não. Tem, não tem? Então... Gente, foi pro chulo aqui. Cara, Foi tem. pro chulo, foi pro Não, mas chulo. é mais uma coisa de fundo, assim. E tam... Ah, tá, É entendi. tipo um vocal. Entendi. Passa batidinho, passa batidinho. É porque Passa aqui falando batido, no seco passa aqui fica batido. forte, mano. Caralho, minha Não, cabeça vai explodir. Eu tô cansada. Ah, vai se fuder, bro. Chega pra cá e desabafa. Luísa Sonza! Que alegria! Que alegria! Caralho! Que felicidade que você veio, Prazer estar mano. Que aqui. episódio? Esse episódio aqui vai ser histórico Não, pra eu tô mim. pedindo pra vir pra cá, faz mó tempão pro jogo, ele não me chama. Não, eu chamei, mas aí eu falei assim, pô, de última hora pra tampar buraco, tu topa? E eu topei. E eu fui meio babaca até de fazer isso contigo, pô. Tu Não, tem olha, eu história. topei. Mas eu topei, daí ele falou, pô, não. É, não, mas aí é porque eu falei assim, pô, mas vai ser pouca produção, tá ligado? Olha como é que a gente tá com a estrutura. Tem É forte falar, a estrutura é forte, mas assim, pô, montamos um negócio. Vamos lá, vamos começar as perguntas aqui. Eu vou bater no papo. Ah, não, mas antes, é um programa. É que é um programa de culinária, né? Eu Claro, esqueço essa porra. sim. Vamos chamar ela, que vai. Que comanda aqui a nossa cozinha e vai trazer pra gente essa receita. Tem até uma música Aranha? tua, Dona Aranha. Sim. Por isso que a gente botou essa aranha aqui, sabia? É Obrigada. tudo temático pra Pra você, mim. garota. Vem pra cá, receba com muitos aplausos. Tá isso! Ah, tá! Taizoca que tá aqui. Ainda não tem microfone, Maria, dela? A galera tá criticando pra caralho, filho. Tu teve microfone lá no Mion, né? Tive microfone que funcionava. E eu vejo aqui, tem dinheiro pra maquiagem, tem dinheiro pra cenário, pra microfone. Não tá tendo. Não fecha a conta, eu já falei isso. Não fecha a conta. O que que tu fez aí, meu brother?
caras tomam a liberdade e fazem o que quer. Bolo de cérebro é o que a gente vai fazer hoje. Uau, tá pronta? Tô. Ah, ela tem. Bolo de cérebro? Como é que é essa parada? Primeiro a gente vai fazer um bolo normal, branco, e depois vai fazer o cérebro com a pasta americana. Ah, fazendo todos isso. Os miolos. Mas primeiro vocês podem começar batendo 2 colheres de manteiga. Calma aí, a gente? Bora, bora. Tá vendo? Isso aqui é convidada foda. É, ainda bem, né? Tá com vontade. Depender de você. É, então, calma aí. O que é o fechado do contrato? Não é eu entregar a parte do entretenimento? E o fechado do contrato sou eu ensinar a cozinhar. Eu faço, gente. Eu cozinho. Você entretém, ela me ensina e eu cozinho. Pode ser? Vamos resolver. Ela tentando apaziguar. Bonitinha, cara. Tu é assim na vida? Pior que sou. É. Aí, bota na zenital, gente. Vamos começar a agitar o negócio da cozinha? Você quer um programa de cozinha? Olha lá, o tio Chico tá lá. E até agora... Corta pra você mesmo, pra galera ver. Isso. Primeiro vai bater no liquidificador 3 ovos, 2 colheres de manteiga, 1 xícara e meia de açúcar. Depois que formar o creme, vai acrescentar 1 xícara de leite, 2 xícaras e meia de... Calma aí, calma aí. Pera, deixa eu anotar. Ficou complicado aqui. Só não lê o roteiro aí pra não tomar spoiler. Não, tô de... Aqui, do outro lado. 3 ovos. Já deu grau em moto? Moto? Eu? Calma, vamos lá. Por parte. Fermento e corante rosa. Isso. E vai bater com a mão. Tá. Bate com a mão? Eu nem tinha ido por esse caminho, Luísa. Cara, tu é quinta série pra caralho, hein? Porra, gente, cresce. Vê se cresce. Como é que tu... O que tu define o momento que você tem que entregar um barulho aí, meu irmão? Alegria, tristeza e pausa. Todas as emoções. Emoções, né? A gente paga a diária pros caras e os caras fazem o que bem entendem. Acho que o programa é uma zona. Confunde-se muito entretenimento com oba-oba. Sendo que isso aqui é um trabalho. Vambora. Aí bateu com a mão. Eu posso bater com a mão? Pode. Tem um morceguinho aqui, ó. Aqui, ó. Aqui. Aqui, ó. Pique o azio, ó. Uhum. Ai. Caralho, foda. Agora ele foi roqueiro. Toca um... Toca uma do Ozzy Ozzy, porra, meu brother. Black Sabbath, não? Conhece do Black Sabbath? Enquanto eu vou te perguntando, Luiz, a gente vai preparando. Tá. Tô cheio de perguntas legais pra fazer. Tô anotando o meu roteiro. Mas peraí. Deixa eu ver o... Porque eu tenho que tocar o programa também. Então... Vai vendo daí, eu vou vendo daqui. Tá, mas daí a gente começa... Sabe dar grau em moto? Cara, não. Tu não sabe pilotar moto, não? Cara, eu já pilotei uma vez, eu acho, quando eu era criança. Quando era criança? Acho que não podia fazer. A gente começa já, né? Tipo é, assim. Criança não pode andar de moto. Mas, caralho, ninguém vai julgar isso aí também, então... Eu posso começar mesmo, assim? Pode. É de verdade? Uhum. Foi. Boa, Luísa. Cara, isso é muito legal, esse programa, mano. Vamos ver a Luísa fazendo a parada, ó. Tem como tirar isso aqui? Não? É por causa do cenário? Açúcar. Tá aqui. Todo o açúcar? Todo? Que tem muito açúcar aí, gente. Eu tô diminuindo. Caralho, é tudo isso mesmo? Ah, taca. Sério mesmo? Cima, é tudo isso mesmo? Vai pra cima. É bolo, né? Bolo é muita coisa mesmo. Luísa, você tem medo de espírito, essas coisas assim? Cara, eu tenho bastante, mas eu meio que agora parei de acreditar em Deus, aí deu uma passada no medo. É mesmo? É, porque tipo assim, se não acredita em Deus, não acredita em demônio também, entendeu? Ah, isso é verdade. Aí meio que deu uma passada no medo, assim. Caraca, isso é verdade, mano. É, tá ligado? Teve uma vez que eu era criança e aí eu tava andando de bicicleta. E aí eu olhei pro lado. E aí eu vi meio que, tipo, meio que vi um espírito olhando de lado assim pra mim. Aí eu fiquei testando umas vezes assim. Pra olhar se era mesmo, e era mesmo, aí eu corri, só.
Tava te olhando de ladinho? Não, eu tava olhando de ladinho, eu via ele. Mas tu via exatamente um... Via. Caralho. Oh! Porra dessa aranha. Aí, beleza. Preciso saber o que eu vou te perguntar, Luísa. E eu preciso saber do coisa, pô. Farinha e leite. Cara, sério mesmo que tem que deixar essa saia aqui tudo vestida de fantasma? Como parece uma bucetinha. Cara, que escroto. Desculpa. É, realmente eu tenho que conviver com essa... É, então, isso aqui tá terrível, gente. Maria! E se eu puxar? Falando de sexo, Luísa. Eu tive que desaprender a gostar tanto de você. Por que você faz assim? Não fala assim de mim. Eu sei que chora! Gente, essa... Caralho, mano. Bagulho insuportável, mano. Pra quem tu oferece na tua vida essa música? A menina que me abandonou por um escocês. Quem é? Fala o nome, solta pra gente. É, não, eu não queria expor. Vai ter que soltar, senão eu solto coisa tua. Gostar tanto de você, mas tem que ser assim. Cara, que inferno. Eu tô muito feliz que você veio, Luísa. Eu também. Já escutou as minhas músicas lá? Já, você me mostrou o clipe antes, lembra? Então canta uma pra mim. O rato, patatica patacolá. Cadê meu queijo? O rato, cadê meu queijo? É quase isso. Tá aí. Como é o rato, o nome dele? Jerry! Roubou meu queijo! Jerry pegou meu queijo! Vou fazê-lo andar na prancha. Mano, eu te contratei. Você não sabe a porra da minha música? Aí, vai deixando o like. Um programa agradável, legal, bateção de papo, Luísa produzindo um alimento, coisa que ninguém nunca viu, né? Tu já participou de algum de culinária, Luísa? Acho que não, pô. Já produzi, já fiz? Não, né? Isso, aqui é água que... Água que batiza e abençoa. Água que batiza e abençoa. Fermento e corante. Quanto de fermento? Uma colher de fermento. A Thaís tá felizona com a Luísa. A Luísa tá fazendo mesmo, assim, mano. Pode ser? Pode ser duas dessas. Já que a gente tá falando de suruba, vamos lá. aí o roteiro é muito escroto, cara. Vai. Tem como tu falar mal do Matuê pra gente, não? Não, porque eu gosto dele. Tipo, só um cortezinho, depois a gente explica que é zoeira. Não tem porquê, né? Moleque é maneiro não tem pra caralho. Foda. Ele não eu também fico, eu ficaria coisa. Nessa. No teu lugar eu falaria, pois não, é. Não. Já fez suruba? Já foi pra Ubatuba? Já fui. Peraí, agora tem que meter com a mão. Ah, agora é hora de mexer com a mão. O que tu gosta de musicalmente falando, Luísa? Depende. Tá, vamos Cássia falar L. Categoria rock. Cássia Eller, a braba. O rock brasileiro eu gosto bastante, mas eu sou mais tipo Beatles, eu sou bem fã Beatles. Vamos de Beatles, então? The Doors, eu amo bastante. The Doors? Sim. Cara, você sabe que The Doors eu já ouvi e gosto, mas nunca me aprofundei, né? No som deles, assim, de conhecer legal. O Beatles eu gosto de Yesterday. Tem como trazer pra gente? Ele sabe, eu, safado, corrupto. Calma aí. Nossa, eu tô do lado da cantora, eu tô nervoso. Corta, senão é o copyright. Tá bom. Gente. Eu tô nervosa, porra. Eu também. Eu tô nervoso. Mexeu? Tá maluco, mano. Convidado ilustre, pô. Tá maluco. Eu não tô sabendo lidar. Bem nervoso. Eu que fico nervosa. É que as pessoas não transparecem. Eu falo pras pessoas aqui, pô, tá mais nervoso. Aí todo mundo, não transparece. Parece que eu tô nervoso? Não. Você tá nervoso? Tô. Por que você tá nervoso?
Ah, porque eu quero fazer um programa muito legal, entendeu? Aí eu fico nessa pressão. Mas você já é, já. Você já é legal. Você já faz um programa legal. Você não precisa tentar fazer. Você já... As pessoas criticam muito, Luiz. É foda, amigo. Eu te entendo. Eu te entendo muito bem. Um dirlize... Mas pensa assim, que entre eu e você, principalmente aqui, que é o teu nicho, os comentários vão ser falando mal de mim. Então, isso não tem... façam isso não, gente. Não, mas isso tem que te aliviar, entendeu? Entre eu e você, o povo gosta... Eu tenho mais hate, então fica tranquilo. Não, mas você vai se surpreender, quer ver? Pessoal... Vocês botando um monte de robô pra falar. Todo mundo comenta. Essa Luísa aí não me desce. Cara, mas... Será que a gente bate o maior hate que eu já recebi? Será que a gente consegue bater o recorde? Então, era isso que eu queria, demais porque daí... Demais hate que então, eu já sabe recebi. Que vai acontecer? Olha que eu tenho muito alto, tá? Eu tenho um clipe com 3.2 milhões de dislikes. Quero ver se vocês conseguem bater. Caralho, 3.2 milhões de dislikes. Galera, senta o dedo no dislike aí. O segundo vídeo com mais dislike no mundo. Eu só perco pro Justin Bieber. Ô, louco, meu! Ó... Senta o dedo aí, marreta a Luísa, porque quanto mais comentário negativo, mais ela não vai saber o que é verdade e não vai sofrer. Exato, boa, boa, boa. Tá? A estratégia é essa. Toca Maybe pra gente. Isso é Baby? Ah, é Baby mesmo. Canta ela inteira. Canta junto, Sela! Uma salva de palmas pra isso! Ó, programa tá nesse gráfico aqui, ó. Ó. Qual foi o dia mais feliz da tua vida? Tu não respondeu. Tô curioso, Abelso. Deixa eu falar, cara. Não, deve ter tipo uma... Pode ser da carreira, assim, uma virada de chave, assim, que tu cara pô, virou... Pô, agora, né? Escândalo Íntimo bateu todos os recordes que tinha pra bater. O álbum, eu vi. Bateu o recorde do Brasil e ficou em terceiro no mundo, né? No mundo não, pô, latino. Viajei. Mano. Sucesso subiu a cabeça. Ih, ela veio aqui, mano. Primeiro programa, ela veio tá? Aqui. É mesmo? Não, aí caraca. Até soltaram pra mim assim, pô, mas tu vai no Defante, mãe. Eu falei, é o primeiro programa. Ah, que legal, cara. Tô muito feliz. Honra real. Não, brincadeira. Salva de palma pra essa grande honraria. Eu que pedi, eles nem me convidaram. Quem pediu pra vir fui eu. Ela pediu mesmo. Ela me chamou, não. Isso não é motivo de aplauso. Ele nem me responde no WhatsApp. Sabe por quê? Porque eu achei que você não tinha o tamanho necessário pra estar num programa merda como esse. Tipo, okay, eu achei que você era muito pior. O próximo quadro... É de verdade, porque eu falei assim, porra, ela não vai lá. Você entendeu? É cuzão. Você me conhece muito bem. É verdade. Eu fui cuzão. Você é cuzão. Ela tá, desfila... Ela é top, capa de revista. É a mais. Ela anda no look, tira foto no espelho pra postar no Facebook. Batera vai, tum, tum. Aí, filha da puta. Aí, a galera tá muito feliz que tem banda agora no programa, porra. Então vamos fazer uma homenagem pro cara aqui. Que fez história no funk, faleceu recentemente. E eu queria que vocês cantassem em casa essa assim, ó. Não vai dar liga, né? Glamouroso, glamour. Putz. Calma aí. Era uma homenagem, calma aí, mano. Glamourosa, rainha do funk, poderosa. Olhar de diamante nos envolve, nos fascina.
agita o salão. Balança a mestra requeira na terra. Pois se quiser falar de amor, fale com o macio. Vou te lambuzar, te encher de carinho. Em matéria de amor, todos me conhecem bem. Vou fazer tu vibrar no meu estilo, vai e vem. A gatita louca, vou te dar beijo na boca. Beijar teu corpo inteiro, te deixar muito louca. Vem, vem dançar, empine seu popozão. Remexe gostoso e vai descendo até o chão. Glamurosa! Rainha do funk, poderosa. Olha a genia, mochilo, limpo, de assina. Agita o salão. Se você não fosse artista, você seria o quê? Não sei. Jura mesmo? Não, não tinha uma parada assim, um caminho que não, você tava seguindo? Não, eu fiz direito, Direito? Então tá começando... Uma semana eu fiz. O Empregos Normais! Ok. Você vai ter que defender... O Empregos Normais é o seguinte, você vai ter que defender, então... Um caso. Tá, vai. Que caso que tu quer defender? Não sei, assim? Você tem que me apresentar, tem que vir o cliente e chegar com o caso. Tá. Suzane von Stoff. Que isso, olha quem mano. Chegou aí. Olha ali, ó. Ih! Ah, a gente vai ter aquela conversa agora, então, pera aí. Tá começando o... Prestação de contas com o chefe. Eu posso te defender, esse pode ser o caso. Esse é o caso. Eu sou tua advogada. Perfeito. Fechou, bora, perfeito. Vai. Ó, vamos lá. Real, por favor, aí no meio. Eu fico do teu lado, né? Negócio é o seguinte, juiz. O que acontece aqui? Estamos com uma estrutura no programa, em termos de maquiagem de efeito, tecladista, baterista. Esse cara custa a bagatela de... Não tem ideia. 20 mil uma diária. Como é que ele... Sério? Eu não sei como é que tá conseguindo Lendo sair. Kravitz. Nessa brincadeira, estamos vendo que tá sendo gasto coisas em coisas que não são... Todo respeito ao teu trabalho, meu lindo. Mas não são tão prioridade. E o microfone da Thaís, que é o que todo mundo, né, Thaís? Todo mundo quer saber. E aí? Vamos ter o microfone dela, não vamos? Porque, minha advogada, ele tá fazendo pouco caso. Já foi avisado algumas vezes. Eu consigo provar isso em conversas de zap. Eu até vejo na estrutura de modo geral, assim. Meu cliente veio aqui com muitas reclamações, muito problema de infraestrutura, muita questão. E tem aí a galera pedindo há tanto tempo, né, um microfone. Eu não entendo por quê. Porque eu, pelo que eu vi, do que o meu cliente, ele traz de retorno... Pra essa empresa, é muito maior do que tá sendo investido aqui. Eu não entendo pra onde vai esse dinheiro. Eu entrei pra isso? Eu entrei pra isso? Ele ofereceu toda a estrutura, um prédio maravilhoso com 3 andares, entendeu? Uhum. Ofereceu cachê, programa. E no primeiro programa, que foi com o Mítico, você reclamou e pediu um microfone pro cozinheiro. É. Já que é um problema teu, tu resolve. Sai. Não é isso. Qual é a questão? Ele já é, ele o quê? Ele é presta serviço. Então toda a estrutura são vocês que dão, como você mesma disse. Então, a parte do microfone faz parte da infraestrutura. E tá faltando uma infraestrutura e o público tá pedindo. E outra coisa, como ele recebe cachê, claramente ele não é sócio. Então ele não tem parte e não tem que, de fato, investir na infraestrutura do local, que, como vocês mesmos dissem, é local de vocês. É uma estrutura de vocês. Vocês oferecem infraestrutura e dentro do contrato, que eu vi o contrato, ele é assalariado, entendeu? Vocês têm que dar uma estrutura boa pro trabalhador. Foda. Boa, menina. Porque assim, é assim mesmo. O patrão enche o cu de dinheiro, entendeu? Enche. O patrão enche o cu de dinheiro, enche. E aí tá aqui, os trabalhadores nesse estado. Eu queria falar um pouquinho mais. Tem até dedo, cara. Então tem até começa dedo, falando gente. Quanto tu ganha. Não. O meu cliente fala quanto ele ganha, se vocês falarem o quanto vocês ganham. Eu falo. Porque eu sim sou assalariado, né? É verdade, aqui não pode pra gente. E as publi? Que susto. O quê? Eu achei que você ia falar outra coisa. Também tem isso.
Também tem isso. Não, parei com isso. Calma aí, eu queria saber o veredito do juiz. Não, calma. É, quem decide sou eu. Ganhou não. Eles dois, você continua assim do mesmo caralho, jeito. Caralho, né? Passou por cima do juiz aqui, brother. Qual realmente... o pior show da tua vida? Pior show da minha vida? Cara, teve vários. Foi teve num muito navio. Lixo, assim, que deu tudo errado no navio. Num navio. Puta, mano. Que deu merda. Merda. Deu merda. Dificilmente... Mano, pra eu fazer de novo é só me pagar pagando muito pra é fazer mesmo? Em navio. Tá muito ruim. Mas é o quê? Mas o que que aconteceu? Tipo, tudo a galera é ruim, não tava muito tipo, afim também, pá. A, é, a galera é, fica... Puta, dá pra falar aqui? Claro, pô, depois a gente corta. Me soou... Tipo, não posso falar. Então foda-se. É, vai outro então, por causa de problema de produção, caralho. Outro motivo, que não seja bad. Não, não é bad. É só que a galera parecia muito drogadona, tá ligado? Aí nem... E aí, tipo, nem sabia o que tava acontecendo, tá ligado? Aí fica meio tipo... E a gente tá tentando lá cantar e a galera tá tipo... Aaah! É difícil, é difícil. Meu show, todos assim. Os meus shows é isso. Não, os meus também, mas tem ah, uma tá. Vibe, tipo assim, tem o cara que fica ligadão em você. É, e good vibe, tem não, a... Não, tipo assim, que tá lá na brisa pra assistir você e se drogar. Meu, cara, acho que não pode falar nada dessas coisas, né? Não, e a galera não tava gente, muito... Não a galera não tava muito na minha. Garota. A galera, resumindo, a galera não tava na minha. O que foi? Entendi. A galera não tava na minha, ela tava... Lua Santana cantou, todo mundo adorou. Tá. Eu cantei, a galera ficou tipo, ah, foi num navio. Caralho, eu não quero mais fazer... E rolava então, mó surubão no navio, tá? Eita, sério isso é mesmo, bom, isso é bom. Sério mesmo. Isso é bom, aí entra no meu... Não, é sério. E aí, tipo, você tentava dormir, mano, era tipo assim... Todo mundo fudendo. Não, mas assim, explícito, mó tipo, loucão. Tinha um quarto galera, da suruba. Não, era um navio. É tipo assim, sei lá, é um navio muito... Mas muito o navio maluquice, tem... muita maluquice. Mas a galera ficava até de manhã, porque acho que é como é navio, a galera já tava, tipo, há 3 dias no mar. Acho que é, vira um negócio ali... Entendeu? É, ninguém é de ninguém, né? É, fiz um negócio. Mas eu me trancava no quartinho e ia dormir. Ficava suave. E aí não pega sinal de celular. Uma doideira. Eu não gostei de fazer, sinceramente. Eu acho que é, tipo, muito tempo dentro do mar. Eu não sei explicar, velho. Dá um efeito também. Dá um efeito também. Deve dar um... Galera, dá um balanço. Fica... Pô, então o Roberto Carlos se fudeu. Não, não sei. Cara, eu não sei. Porra. São tantas emoções, vambora, caralho! Não há mamada! Pra comparar! Para poder te fazer eu gozar! Como é grande o seu amor! Cara! Faz barulho, galera! Melhor programa, pode comentar, melhor programa. Não, é pior, a gente tem que fazer todos os comentários serem ao contrário, é verdade, porra. É verdade, desculpa, critiquem. Eu não quero nenhum comentário positivo. A gente nenhum. Consegue isso? Ah, vamos combinar de não ter nenhum comentário positivo. E nenhum é, like. Cara, porque é que nem não ter Deus e não ter o diabo. Exatamente. Não, é o mundo invertido, é o mundo invertido, é. Porque se tiver comentário bom, a gente vai pensar... Significa que é ruim. É, que os significa ruins são ruins. Significa que não gostou. Se você comentar, ah, melhor vídeo, significa que você é hater, mano. E a gente vai na tua casa atrás de você. É. Tem pau circuncisado? Eu? Calma aí. Eu sou sim. Qual foi o lutador mais difícil que você lutou? Que porra é essa, galera? Qual foi o lutador mais difícil que você lutou? Isso aqui deve ser. Tá, brincadeira. Foi do roteiro do Charles. Ah, não. Sério? É porque a galera. Vocês não se deram nem o trabalho, mano, de nada mesmo assim? Tu consegue andar de bicicleta sem as duas mãos? Sim. Papo reto? Papo reto. Lau, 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 lau. Tu vai aqui, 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 aqui e ó. E tu anda bastante de bicicleta? Hoje em dia, não muito. Por causa do corre, né? Tá corrida, né, Luiz? É, trabalhando pra caralho, demais, né? Virou uma boneca, né? Que jogam assim, é, vai. Eu chamo uma pinhata, uma pinhata, tá ligado? Que a galera bate, bate, ainda tem que soltar doce. Foda. Profundo isso aí, porra. Profundo. É mesmo. Bota na zerital, Chico Bento. Mano... Perdão, Thaís. A gente tá numa indisplicência. O que que ela tá botando isso aqui? Tu vai me dedar? O bolo tá no forno. Precisa atingir a pasta americana aqui, ó. E agora eu vou ensinar vocês. Tem que colocar a luva se não quiser ficar com a mão toda manchada de rosa.
Esse moleque é idiota. Cara, pra te dar uma dedada, precisa de luva? Já passou o cheque, Diogo Defante? Eu passar o cheque é dar o cuzinho. Já passou. Não, passou o cheque é... Ah, não, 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 não. É. Não, não, não. Não, nunca? Pior que não. Foda. Teve uma amiga minha que falou que... Eu não preciso de luva, pô. Já? É. Ah. É, tipo, cagar na mão do... Vamos no português, claro. E outra coisa... E outra coisa, uma amiga minha falou pra mim que quando a gente caga aquele cocô perfeito... Sabe aquele cocô perfeito? Desculpa esse tema na comida. Não, o compridão aqui, ó. É. Aquele que, tipo assim, que não suja. Tu vai se limpar à toa. Lindo, coisa linda. É. É o dia de dar o cu. Foda, porque não tá mole, né? Cara, vai se fuder, mano. Na moral. E o Whindersson lá, como tá? Que vergonha, mano. Quem botou isso aí, tá gente? Aqui, ó. Não, eu tô te perguntando, pô. Não faço ideia, caralho. Como não, pô? Liga pra ele. O Whindersson lá, como é que tá? Porque era pra eu perguntar do nada, assim. Como é que tá o Whindersson? Pra, tipo... Sabe? Pra tipo... causar polêmica e tal. Vocês teve visualização não... em cima de mim? Essa parada não, toda. Não. Jamais. O que, então? É mais pelo por conta de quê? É mais por conta de, tipo, assim... Eu ia jogar, ia ficar um clima e ia seguir, mas só que esse clima nem você existe. Por que ficaria porque tá... um clima? Então, exatamente, é isso que eu tô me perguntando. Pra gostar tanto de você. Inclusive, o Whindersson tem que vir nessa porra desse programa de merda. Verdade, aqui, ó. Povo. Esse apelo aí tem que acontecer também. Olha isso aqui, ó, que deu. Então aqui. Bota aí, são três tópicos. Esculacha o programa aí, caralho. A chefia não quer não, hein? Traz uma de Natal aí, mano, que a gente aproveita o corte lá pro Natal. Então... Eu queria pedir um favor pra edição botar só o dolinho aqui, assim, aqui, ó. Dano, eu sou seu amiguinho saindo de cena. É, ia ser foda. Vai lá, vamos no 3, a gente fica parado pra ter isso. Eu não contei até 3 ainda? 1, 2, 3. Uhul! Vai lá, valeu, dolinho! Valeu, Dolly! Gotas de corante. Mas tem que fazer essa coisa côncava? É, pra não escorrer. Ó, aqui, ó. Boa. Tem mais uma aguinha? Fecha pra aqui, galera? Bertão. Isso. Pega aqui pro pessoal de casa ver. Viu, pessoal? Faz aqui um. 2, 3. Tem que dar uma apertadinha. Agora, ó, pode começar a mexer. Pode apertar bem aqui. Ah, puta que pariu. Meu, é rosa pra caralho. Gente, essa garota gente, veio... Tudo. Ui, desculpa, gente, não vi, não. Não, relaxa. Para, gente, eu fico agora, me sentindo mal se eu fiz errado. Tem que fazer igual a massinha. Para. Vai. Começa puta, vazou aí, tudo aqui pra mim. Isso aí, por isso você tá... Ah, assim, puta. Valeu. Faz sentido, né? Faz isso sentido. Isso aí agora mexe igual a massinha que ela vai ficar toda atingida. Bom, assim de modelo. Não, tem que ser com os dedos. Sim, ó. Pra poder espalhar tá o corante. Sabe, né? Caraca, que bagulho maneiro de fazer, mano. Cara, eu tô achando uma merda. Faz em... Jura? Tô achando meio chato. Eu ia falar a galera, pra galera fazer de casa? Faz. Foda, é bem legal. Chato pra caralho, mano. Eu mesmo não aguento mais, queria que o programa fosse... Perdão. Mas tem que estar com a cor uniforme, tem todo esse aqui pra fazer. Jura? Ai, mano, tô cansada. É, Luísa, tu viu os cortes lá?
Não percebeu, cara, que o problema... Mas eu nem olhei tanto assim. Ó, enquanto isso, eu vou perguntando aqui. E o Whindersson lá? Pô, tá bem? Tá na moral? Caralho, que bagulho ridículo que vocês fizeram aqui. Vocês foram pior que o Léo Dias, na moral. Ah, não é possível isso. Tá começando o quadro. Qual é a música? Foda! Três notas do meu tecladista e a gente tem que adivinhar a música. Ah, não, não, mas três notas, muita coisa pode ser três notas, mano. Cara, alma gêmea! Bate coração, se não for, vai ser, pô. Calma, continua. de novo, mais uma chance. Opa! Já sei, posso dar ali? Vai, porra! Mais uma, pra ver se tá... Não, pra ver. Pra tu, que eu já tô ligado. É que ele tá dando o tempo da parada. Na. Pra mim é alma gêmea, bate o coração. Yesterday. Então tu tá errado. Mas você vai ser tão previsível assim? A gente acabou de botar Yesterday. Eu não imaginava que você ia fazer isso. É, ele veio clichê. Você veio muito clichê, pô. Eu não imaginava isso numa competição. Então vai outra. Luiz Adácio já. Ó, que? Pera aí, não escutei. É braba? Mais uma? Não sei, não. Eu tenho uma música que é assim que eu conheço. Olha a cara do Igão, olha a cara do Igão. Fecha na cara do Igão, Libertão. Manda, ah, Igão. É aquela não sei o que marrom, né? É essa aí mesmo, pô. É essa mesmo? É, pô. Acertou, então? Acertou. Ela acertou? Aquela. Aí, salva de palma, porra. Ela mesmo. Essa mesmo que eu pensei. Vai lá, pode mandar, filha da puta. Ei, vamos levantar, vamos levantar. Eu tô aqui, tô fazendo um biscuit. Todo mundo tá falando pra valer. Independente disso do caô, eu vou te perguntar com amor. Porque a Luísa tá aí no corre, independente de qualquer coisa. Uma mulher independente, correria, ganhar de graça. Nunca faria algo de ruim para um amigo seu. Ela é leal, ela é legal, ela é maioral, ela é de Deus. Hey, oh, hey, oh, hey, hey, hey. Vai, Luísa, vai, Luísa. Eu vou te falar, sempre avante. É eu, a Thaís e o Defante. Vou te contar, meu irmão, qual é. Não gosto de andar a pé, vai. Hey, oh, hey, hey, oh. Mil coisas para perguntar. E você vai ter que me falar. Porque a convidada veio para fazer, botar a mão na massa e falar o que a gente quer ouvir. Porque aqui a gente não tem papas na língua e pergunta o que vier. Porque é a gente não é mané. A gente não é mané. Hey, oh, hey, hey, oh, hey, oh, hey, vai lá. Tu agora, porra. Defante tá chapando, então vou te falar. Você tem um monte de pergunta, vamos trabalhar. Ei! Oh! Ei! Oh! Mano, a galera enlouqueceu! Perdeu, Defante, perdeu! E eu vou te falar, a galera enlouqueceu! É, Defante, parece que o Tupanino deu! Eu vou te contar, eu vou te falar! Parece que até o cachê tu perdeu, meu Deus, que merda, caralho! E vai falando pra caralho, independente da rima, que se foda. As pessoas não querem que rime, as pessoas querem que fale a verdade. Então, independente disso, eu fico preso querendo rimar. Eu não quero rimar, mas eu fica muito difícil não rimar. E a palavra rimar é rima com o quê, caralho? A gente tá tentando fazer da melhor forma possível. As perguntas só vêm coisa de suruba e o Whindersson. Não dá pra fazer o quê? Uou!
foi. Cara, e o finalzinho de merda, né, mano? Ficou. Que merda! Como pode ser tão ruim do início ao fim? Ficou ruim mesmo. Desculpa, viu, Jô? Isso não vai ficar uniforme nunca. Mano, mas aqui o cérebro não é uniforme, se você. Que foi? O cérebro, se tu parar pra pensar. Não é uniforme. Não é uniforme. Com certeza tem umas veias de outras cores. Entendeu? É. Vamos assim? A gente tá aqui, trabalha com real. Ai, não, mas eu acho que é porque tem que fazer isso aqui, ó. Mano, vai demorar pra caralho se você fizer isso. Puta. Junta tudo, né? Esse aqui. Tá começando. Cara, eu acho que a gente tinha que botar mais, ó. Mano, eu tô cansada. Deixa eu falar. Tô cansada. O que é mais pesado, 1 quilo de algodão ou 1 quilo de purpurina? É mesmo quilo, né? Falei que ela ia acertar. Show pra caralho marcado, né, Luísa? Tem. Tu tem show pra caralho marcado? Tu tenho. Também tenho. Tu tenho. Tu como é que foi tua infância, Luísa? Cara, pô. Nossa, tu devia ser um mineira, saco. Né? Hã? Não, tu era arteira? Cara, era. De fazer merda assim, tomar esporrinho, pá, teu pai com chimarrão, garota. Para. É, eu subia em cima do telhado e me ameaçava a pular se eles me batessem. Desde pequenininha caindo no penhasco. Ameaçando. Pô, não que faz merda. Isso não, moleque. Esse assunto é mó. E tu, como é que tu era? Criancinha? Era tranquilão, não era tão zoeira, não, é. Era calminho, era mó educado. Eu falava com a professora, tipo... A galera fica esperando gracinha, né? Tô falando sério aqui. É isso também? Não precisa ficar na pressão, né? De fazer coisa engraçada, não, né? Não, que isso, pô. Isso aqui é um programa sério, não é de humor. Cara, acho que foi, né? Esse dia eu tava andando na rua, né? Tô cansada. Escuta essa. Fala. Aí o menino me ofereceu um falou balde. Assim, você... Ele falou assim, tu queima? Aí eu falei, lógico. Aí ele me passou um baseadão. Eu falei, tira isso daqui. Quando eu falei que eu queimo, eu tava falando da minha rosca. Puta, aí ele falou, sim. Eu também. Pegou o baseado aceso e enfiou no meu cozinho. E aí? Gostou? Foi gostosinho? Bota aí fé, começou pô, a fumar, ele começou a fumar. Dentro do cu. O meu cozinho fumando. Foda. Teu cu fuma bem. O bolo tá pronto. Temos aqui também, aqui tá... tá... Bom, mostra aqui pra câmera, fecha aqui, Bertão. Bora, vamos trabalhar, porra. Isso aqui é cozinha. Olha lá. Igual um Kirby. Um Kirby, tá ligado? De Pokémon. Faz assim, redondinho. Bota aqui na edição pra ver a carinha do Kirby. Bota aí a carinha do Kirby. Ele tem mãozinha, tipo assim? Tem. Peraí, deixa eu achar. Gente, eu não sei se podia fazer. Enfiar o negócio não no pode? Alimento. Vambora, vai embora. É a gente que vai comer, não é? Cravou um negócio sujo no alimento? Que isso? Eita! Foda. Mas faz o take rápido, vai, Betão. Vai, a gente tomou um esporro aqui, caralho. Fecha vai, aqui, vai, porra! Vai. Tico do fecha, caralho. Caralho! Pronto. Aí, legal. Teve nada, pô. Tá maluco. Teve nada, Thaís. Boa, a gente é tá outro. No foco. A gente tá no foco. Mas tá aqui, tá pronto. Tu entendeu a vibe do programa? Aham. Uh-huh. O que tu achou, de verdade, de coração? Pô, tô me divertindo. Que bom, cara. Dá pra tirar a luva? Era isso. Pode. Mas aí, se a gente pegar o negócio, vai coisar. Agora é tu, eu já fiz toda a parte toda da frente. Três benefícios de morar... Ah, não. Não, vai, deixa eu ver. Indica um filme pro pessoal assistir. Qual é? Mano, real, pegaram... Real, pegaram o roteiro de outro entrevistado. Mano, a galera é muito preguiçosa. Me fala mano. Três benefícios e três coisas horríveis de se morar em Minas Gerais. Cara! Esse foi pro Sidoca, né? Inclusive. Tô tentando falar com o Sidoca. Sidoca, responde aí, mano. Mandei mensagem pra você e nada. O que houve, bro?
Por isso que pediu pra falar mal do Matuê. Eu não vi muita ligação. É, então, é, a gente pede pra todos os convidados... Falar mal do Matuê. É. A gente ainda não conseguiu o corte. Ele é muito querido. Tá começando. O nosso trumpica, mas não cai! Luísa. O nosso trumpica, mas não cai? É o quê, pô? Cara... Cara, eu preciso ler o roteiro aí, cara. É que eu não lembro. É aquela grande discussão. Clichê aqui à tona. Ah, vai lá, vai lá. Quem tu prefere? Vai. O Whindersson Nunes ou Felipe Neto? O Whindersson... É, Felipe é o... Difícil, difícil. Não, os que dois falar. São os queridos. Tem que falar um ou outro. Fala, Felipe Neto ou é que, o Felipe Neto me ajudou no início da minha carreira. Então o Whindersson... Vou ter que puxar a sardinha pra ele, que não. Foda. Que isso, não. Porque não, é um não ou é outro. Isso, não, a gente... Porra, a gente tem muito definido o que a gente quer pra nossa vida. Tá, então beleza. Tá, então saiu com... Mas daí tu tem que olhar pra câmera, tá. E falar... E mandar uma mensagem de ódio pro Whindersson. Tá. Vai? Você é cuzão, você sabe que você é cuzão. Mais alguma coisa, não? Messi ou Cristiano Ronaldo? Tá escrito isso aí. O que, que tu acha do nome do luva do menino luva do Luva de Pedreiro ser Cristiano Ronaldo Júnior? Cara, foda, tá? Foda! Foda! Mandei pra galera isso, inclusive. É. Uhum. Que venha com saúde aí, salva de palma aí. Amém. Um artista que você odeia. Não, tem que falar mesmo, assim. E é o que a gente conhece, tu já gravou. Um artista, o pior artista, fora eu, que você já gravou aqui e odiou. Caralho, tu tá me botando em cada sinuca de bico. Você sabe que o roteiro era pra mim, né? Eu tô virando o jogo, vai, bora. Não, e tudo bem, às vezes funciona na vida real e não funciona no... na gravação. Fala aí, um artista. Solta! Vamos falar junto? Fala no meu ouvido, então. Pera, caiu. Vai. Sérgio Malandro. Tá. Ok. Cara, você tá vendo com uma coreografia cada vez mais complicada, né, Luísa? Eu ia falar Larissa, mano. Puta, tá confundindo os artistas. É. Inclusive, é foda. Paga lá a menina, hein, gente. Vambora. Não, deixa eu falar um negócio. Qual que é? É, você... É, tem uma que é, é você assim de bruxo. Eu vou fazer mesmo, gente. Não, vambora, tem que fazer, pô. Vambora, vamos trabalhar, porra. Bertão, capta isso aí. Vamos trabalhar, mano. Fazer um programa foda, absurdo, tá ligado? Não é um programa mais ou menos, não. É a Luísa Sonza aqui, porra. Vamos dar destaque. Minha amiga, vai. Luísa, o que você não quiser que vá no ar, a gente corta, tá? Eu que te digo isso. Ó. Tem isso aqui, ó. Tem, pô, tem. Mas começa de 4. Ah, é? Uhum. Aí faz isso aqui, ó. Eu sei que das cachorras ao ao é isso aqui, ó. Tem que abaixar aqui. Não, ó. Não, mas aí cachorro ao ao passou, ano passado. É, abaixa aqui. Vamos falar de hoje. Que isso, aí, gente? Abre um pouco mais as pernas. Assim. E agora você... Aqui, ó. Mexe aqui. Malvadona safada que aqui no meu socaba me... Mas vocês acham do bom? Tira a deixada de braço, se águia de costa me encara. Ah! No ah! Você endireitou uma perna. Ah, só uma. Calma aí. Não, acho que é as duas. As duas. Porra, se tu e acha... E aí, ó, você fica... Aqui levantou. A sua vizinha pelada... Não, é primeiro aqui. Ah, vizinha... Tá. Não, pô. Primeiro é de frente, porra. Ah, calma aí, então. Sua vizinha pelada eu sou. Aí juntou a perna pro lado. Na BMW, borrando o batom. Toda boa. Ficou de novo de sentou. Não, assentou com abertas as pernas. Ai, gente. A perna, ela tem... Tem que regaçar. Aí levantou. Toda boa. Ai! Caralho, quase que eu fui. Porra. Aqui é assim? Aí tu, tipo, senta assim, toda boa. Não, sentou. Toda boa. Sentou mesmo. Caralho! Toda boa. Toda boa. Caralho! Boa, boa. A menina, solta esse beat, eu resolvo por cima. Caralho, Luísa. É. Quer fazer outra? Quero.
Vamos fazer uma antiga ou uma nova? Essa é o Trumbica de Manucai, o quadro? Como é que é? Vai, mas dá nova. Dá nova. Vamos atualizar. Ó, é Dona Aranha, pô. Pega a aranha, pega novo, aranha. Álbum novo de lançamento. Primeiro programa que a Luísa vem divulgar. É verdade. É queria salva de palmas pra isso também, é tá? Primeiro. Oi? É importante a salva de palmas pra isso também, tá? É o primeiro mesmo. E tem uma galera que... Tá indo... desculpa aí, porra. Tá indo ao ar depois um pouco, mas isso aqui é ontem. Tem uma ontem. Galera que tá criticando muito as palmas, sabia? Do programa. O problema é deles. E eu queria uma salva de palmas pra elas! Vai. Não, é aqui no chão que eu fazer agora? Eu fico com a aranha? Provavelmente, né? Dona Aranha. É um pouco, sim. Que a gente tem menos braços. Vai, palmas. Fica de quatro, como é que vai? Eu amo, cara. Você sabe que eu amo ficar de quatro, né? Sim. Tipo... Não, pô, mó gostoso. É, também gosto. Independente. Vai. É, mas eu... Mas... Caralho, isso é um tutorial irado, mano. Tu pega um corte desse, você que é do social, pega um corte desse e joga no TikTok, tu vai ver a brincadeira, tu vai ver a fica quantidade... primeiro de quatro, pô, primeiro de quatro. Tudo sempre tem que começar de quatro, entendeu? Mano, é onde a magia acontece, vai. É, aí, isso, cotovelo no chão. Uhum. E aí você faz, tipo assim, ó, com a perna. Eu vou fazer em pé pra você entender. Mas é tipo assim, ó. Aí eu estou subindo. E aí vai subindo pelas paredes do quarto, entendeu? Com o pé, porra. Bota o pé no chão, cara. Ah, porra. Tá, caralho. Mas eu fico, eu mantenho de quatro. Sempre, pô. Aí vai. Eu faço assim? Nossa, que horroroso. Mas é isso aqui, gente? Nossa, sério. Calma aí, Luísa, é sério, as pessoas estão querendo saber como é que é a tua coreografia. Eu prezo muito... Chama pela... meu coreógrafo, chama meu coreógrafo. Vem aqui, vem aqui. Eu prezo muito... Foi no banheiro? Foi no... Nem ele queria participar. Vai voltar levinho. Eu vou ficar esperando aqui. Isso, isso. Na lateral pra você colar, você tem que passar doce de leite, senão ele não vai dar. Beleza, fechou. Faz tudo aí bom? Pra gente, resolve aí pra gente tudo essa bom, situação. Aí. Mas tem que ser sempre nesse formato aqui assim. É, porque ela falou que é mais ou menos assim que começa a coreografia. É, exatamente assim. Pô, aí eu tô muito curioso pra... Faz aí, pô! Faz a coreografia. Cotovelinho no chão. E... Abre a perninha, vira uma aranha. Assim, ó. Isso. Ah. Aí você vai fazer... Um, dois, três, quatro, dez. Caralho! Então aí, vamos lá. Um, dois, três, quatro, desce. Aí, ó. Como é que não? Isso. Galera, aí eu vou falar um negócio. O abdominal que isso aqui faz é maravilhoso, tá? Porque tem que ficar na prancha, assim. Aham. Vai, vamos mais uma. Eu tô muito feliz. Que bom. Outra desse álbum. Faz, que tu lembra faz que é direito marcante. O campo de morango. Eu tentei ensinar agora pra é ele. É humilhante de campo de morango. Vambora. Vambora, tem que arregaçar o bundão. Vambora. Assim. Aí. Fecha aqui, Bertão. Eu amo. Eu tô muito... Agora, eu não sei como explicar de uma maneira didática, mas... Pode falar explícito, mano. Aqui é um lugar liberado. Sento, basicamente. Sim, sentando gostoso, né? Sentando não, mas só pô, que recebendo. Esse sentando aí, porque tu tá com o tecido no joelho... Machuca bastante. É, o meu aqui vai... Não, vai... pô, mas é tudo pela dada. Eu posso meter aqui assim, ó? Põe a tela embaixo. Mostra... Bertão, esse plano tá muito chulo. Esse plano tá muito chulo. O queixo no chão, Diogo. Queixo no caralho, chão. Caralho, chegar a encostar, mas é por causa do microfone aqui. Queixo no chão, não tá no chão. Baixo, cima, baixo. Ah, entendi. Mas isso. Ai! Baixo, é, baixo. Tem que estar de calça, é. Ou então de joelheira, né? Joelheira, a gente usa bastante. Vou fazer um negócio legal. Me dá aquele cigarro lá. Vou fazer uma piada boa pra caralho. Veio na minha cabeça aqui agora essa piada. E eu naquele meu coisa de entreter, né? Aquele vício. Sim. Aí depois de colocar toda a massa, a gente vai colocar a geleia de morango. Foda. Obrigado. Caraca, tá ficando irado. Faz aqui, Bertinho. Tá ficando foda, mano. Parecendo um cérebro mesmo. Que levou um tirão. Faz aí um negócio aí de Halloween na casa de vocês, galera. Ah.
Tá no automático. Tá começando o momento, fazendo o cover do artista que eu pedir na hora. Eu? É. Eu tenho que fazer. Tá. Mas eu preciso de um microfone. Microfone? A gente tem? Microfone de microfone, não sei, não sei lapela, tem que ser. Se trouxer o microfone pra ela aqui, a Thaís vai ficar... Aí vai ser demais. É. Aí vai ser demais. O que eu tô testando, entendeu? Como é que é, funciona. Ué, não é pra fazer o... Tu fala os quadros e tu não faz? Tá ligado? Ele fala uns quatro quadros já e não... Por isso que tu perde pra Tata Werneck pra caralho. Ih, mané, jogou competição aqui, feminina. Ai, desculpa. Tá começando. Pô, mas eu te amo muito, tá? Também te amo muito. Fiquei tão feliz que você quis vir num programa desse. Dá uma vergonha de chamar os outros. Já escutou? Quanto tu pesa? 50 e pouquinhos. Traz a balança aí. Tô zoando. Tem como você dar um tapa bem forte na minha bunda? Mas você sabe que isso aqui você já fez, né? Sim. Espontaneamente. Eu tenho essa vontade naturalmente. De encher a mão na minha bunda? Aham. O menino Bitcoin não tá ali não, né? Não. Nossa, que nojo, mano. Ai, moleque, eu te amo, filho da puta. Já fez alguma cirurgia? Fiz de nariz, já. Foi de desvio de septo e carne esponjosa. Ó. Pode? Você vai ver aqui. É, tá bom. Ó, gente. Isso aqui. Bota mais um pouquinho. Isso, moleque. Peraí. Caramba, tem uma meleca essa filha da porra, puta. Porra, acabei de achar uma, peraí. Vai. Peraí, a outra. Salva de palmas pra essa idiota! Geleia no bolo. Vai. Caraca, pior que fica bonito, né? Cara, depende do ponto de vista. Por exemplo, algumas pessoas você é bonito e tá tudo bem. Pô, mas não pra uma galera. Hã? Quem? Fala aí, Luiza, três pessoas tá famosas chovendo. Que você já pegou. Luiza, se tu não falar, eu falo. Luísa. Fala, uma. Quer mesmo que eu fale? Quero. Lá em casa mesmo. Tu lembra? Vocês colaram a tela no... Que você falou que tinha um quadro de mosaico lá onde você citou pra gente transar lá. Exatamente, vocês foram pra lá pra baixo, no porão lá de casa. Uma vez eu falei com ela, ela falou, pô, não, ele é mó cuzão, mó tipo... Que isso? Não, não cuzão de tipo assim, cuzão, mas tipo de num... De dar uma fugidinha, assim, tipo num... Que ela gostava de você mesmo, pô. Meu jeito é dar uma fugidinha com você. Meu jeito é dar uma fugida com você. Se você quer saber o que vai acontecer, primeiro a gente fode, depois a gente vê. Meu jeito é dar uma fugidinha com você. Fugidinha, né? Tá ligado? Ele quis dizer isso na música dele. Vocês fuderam lá em casa? Não, sério mesmo, sério mesmo. Cara, eles foram no porão da minha casa, juro pra você. Juro por Deus que essa história é verdade. No porão da minha casa eles colaram. Não, eu não fui porque... Não foi pra onde? Pro porão. Foi pro porão sim, que tu sabia até o quadro que tava lá, pô. É de mosaico. Théo. Luísa, já brincamos, já nos divertimos, agora vamos... experimentar. Nossa. Mas antes eu preciso que você... Temos aqui um momento lembrancinha. Cara, simplesmente ele fala todo e não faz nem... Cuidado com o cenário. Ai. Tá começando o momento dedicatória. O momento dedicatório é o momento que você dedica esse alimento a uma pessoa e eu posso mudar duas vezes. Tipo, a se pessoa. Eu não gostar. É, tipo assim, ah, não, essa não. Troca. Tá. Mas a gente tem que fazer eu e tu, então. Pode ser.
Tipo, você faz pra mim depois. Pode ser, diferente, mas pode ser. Por que que voltaram com isso? Eu dedico... A menina que coisou... A Bruna. Feat com você. A Demi Lovato. Não, pô. Não quero. Troca. A menina do mosaico na tua casa. Porão. Agora é você. Tu dedica uma pessoa. Vai lá. Naquela câmera. Câmera 2. Eu? Pra dedicar o quê? Troca. Nem dedicou. Vai, eu não dedica. Sei pra quem dedicar, mano. Puta que pariu. Escolhe qualquer... Ah, fala pra mim. Quem eu dedico... Kanye West. Sei lá, vai, porra. Vai, vai, continua. Não, outro, vai. É... Lucas Luco. Sei lá, tá. Porra. Tá. Eu dedico... Não, eu vou dedicar... Ah, eu vou... Que é isso? Que tudo o que eu penso é meio militante demais. Hã? Momento lembrancinha. Tá um pouco molhado que o último convidado devolveu agora. Pra ela levar pra casa? Nossa. Tá, então você vai levar um pouquinho pra tua mãe lá. Obrigada. Aí devolve só o Tupperware, tá? Devolvo, pode deixar. Eu não sei quem dedicar, mano. Eu dedico ao Diogo Defante. Ah! Que gracinha, que gracinha. Ah, você tá sem união. Faz tempo já. Mas por causa da vibe? Uhum. Entendi. Maneiro. Pessoal, voltamos aqui, ela não decidiu ainda. Eu decidi, era pra ti, pô. Pra mim? É pra você. Ah! Uma história de amor! Tá começando o desafio galopeira. E quer saber? É essa música que eu quero divulgar. Galopeira? Aham. Uhum. Não é Escândalo Íntimo. Não é a tua música. Não, não é a minha. Tá. Galopeira. Galera, botem no número escalado. Um. tirem Penhasco do número 1 e botem Galopeira. Mãozinha pra trás. Vai. Clima de duelo, tá, irmão? Tem que avisar. 3, 2, 1 e a gente começa. Alguém dá o 3, 2, 1. Peraí, que eu tô nervosa. Fiquei nervosa. Eu também, caralho. Caralho, peraí. Tá, vai, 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 vai. Peraí, porra! Porra! Tô nervosa, mano. Não funciona sua pressão. Mas olha só, calma aí, para aí. O 3, 2, 1 começa no pera? Não, ou no galo? Pé. Entendeu? 1, 2, 1. Galo, pé. Tá. Não, tem... Tá, vai. Mano, eu tô muito nervosa. Eu tô nervosa de verdade. Que maneiro. Esse vai, quadro vai. Tá visceral. Esse quadro tá visceral. Vai, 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 vai. Galo! Ah, pera, não fui. Aí, porra, tô nervosa. Bebe um caralho, pouquinho. Vai. Não tem mais bebida. Água. Bota aqui pra gente. Vamos virar um shot, eu e você. Vai. Faz parte da brincadeira. Tem isso, que virar um shot isso. E fazer a galopeira. Isso, isso. Cara, corta. Eu nunca mais deixando o programa acabar. Eu não deixando o programa acabar. Mas a galera vai te amar por isso. Porque eles gostam de programa longo. Tá vendo? Culpa dela. Corta, cortou tá tudo. Tá pegando só... pra você, querida? Tu quer entrar também? Comigo, não? Vai. Vai. Não, mas é vocês dois contra eu? É. Não. Não, então chama alguém. Ele, o Chico. Galopé. Solta a voz, pô. Solta a voz. Não, peraí, não tem teu shot. Galopé. Não, não, peraí, porra. Não era pra ter o shot, mano. Você vai respeitar. É, faz o shot. Pô. Isso aqui é... Gente, o que é que botaram aí? Cara! Bora! O Maíque, cara, por favor, mano! Galopé! Porra!
Souza! Que perigo! Não, eu cuidei, pô, tá maluco? Esse negócio de rosa é bom. Gostou? Uhum. Só a gordura. Tá bom. Muito caralho, porra. Ih, fermeu a linha, fermeu a linha. Eu sou fã pra caralho, eu sou The Funter. Divulga teus... Escutem o Lopê em todas as plataformas. Tá. Fechou. Você finaliza! Ó, olha o que ela tá fazendo com o cenário. Revoltou, olha... e tá certo. A revolta dos trabalhadores. Caralho! Caralho! E a luta, viado? E a luta?